Aos 28 anos e hoje sem clube após passagem pelo futebol português, o atacante Sassá marcou época no Botafogo. Pelo clube que o revelou, foi às redes 31 vezes entre 2015 e 2016 e ganhou destaque no futebol brasileiro. As atuações e os gols o fizeram chegar ao Cruzeiro, por onde foi campeão da Copa do Brasil em 2017. Em entrevista recente ao jornalista Rica Perrone, ele comentou sobre a saída do Glorioso e fez algumas revelações. De sair do Botafogo não, me arrependo, mas me arrependo de muitas coisas que poderia ter melhorado lá. Não é desculpa porque era novo, mas com a cabeça que tem hoje poderia sair um pouco melhor do que saí, analisou. Agora mais experiente, o ex-jogador do Marítimo, de Portugal, condenou atitudes e postura que adotava na época em que vestia a camisa alvinegra. Mudou muita coisa na minha cabeça, aconteceram coisas boas e ruins, para que hoje eu possa ter a cabeça diferente. Fiz merdas, não falo muita merda, mas é coisa da idade, minha profissão não permite. Me deslumbrei um pouco. Hoje a cabeça está muito melhor que antes, declarou. Além de dizer que tem negociações para voltar a atuar na Série A do Campeonato Brasileiro, o atleta que também já passou no eixo nacional por Curitiba e Náutico, confessou que antes de chegar ao Fogão, era torcedor de um rival. Era flamenguista, entrei no Botafogo, aí não teve jeito, completou.